Mais um vídeo pro canal aí, galera. Manda um trinca-ferro. Se aquele ali tomou um banho comigo, meu mar. Pensou que foi. Mais um belo vídeo pro canal. Dando movimento aí. Galinhas aí, ó. Argentina, entre o verde e sítio. Cidade de pássaros, galinhas, né? Ali ameixas, entendeu? Sempre filme.